Gente, nós estamos mais uma vez aqui na Silvera Coiffeur. Adoro vir aqui, saber das novidades e vocês também gostam bastante. A Silvera esteve recentemente na Europa, né? Final do ano passado, trouxe muitas novidades, já ela vai contar pra gente, mas antes de qualquer assunto, queria te cumprimentar, você e o Arnóbio, por mais um prêmio Mão de Ouro, né? Que vocês receberam agora na última Hair Brasil. É um reconhecimento, né, dos técnicos, do profissional que se destaca no seu segmento, é isso? Como no tratamento capilar, né? Como terapeuta capilar, eu teve esse reconhecimento, eu e o Arnóbio, na Ré Brasil. Esse tratamento capilar que você já promove, eu faço também, é muito bom. Você já faz há quantos anos? São mais de 25 anos nesse segmento, né? Cada dia a gente com mais novidade, agora com laser, que eu acho que foi um... ampliou bastante os resultados. Os nossos resultados têm sido maravilhosos. Olha, e o tratamento capilar que a Silvera promove aqui juntamente com o Arnóbio, não está restrito só às pessoas que tiveram perda ou genética, né? Ou tem as pessoas também que sofreram um processo aí de doença, estão se recuperando, é importante esse tratamento capilar. E também as pessoas que não tiveram nenhum tipo de problema, esporadicamente fazer esse tipo de tratamento para estimular o crescimento do bulbo, né? É isso? É. Ou seja, estimulação lá no bulbo capilar. É, a gente tem a revitalização capilar, né? Que trata desde o bulbo até o fio, da haste também. E o laser, ele veio para revitalizar esse bulbo capilar. Agora, esse tratamento que você está promovendo aí nas mulheres, que os cabelos ficam mais sedosos, mais brilhosos, isso aí é uma novidade, é um segredo que você não pode revelar, as pessoas têm que vir aqui. É um segredo, um tratamento novo que eu trouxe da Europa. E aqui nós temos o melhor tratamento para reparador dos fios. Ele trata, hidrata, ele é antifrizz, reduz o volume e renova os fios. Exatamente. Quem pode fazer? As pessoas que passaram por vários processos químicos ou o cabelo natural também pode, deve fazer? Todos os cabelos que passaram por um processo químico, cabelos com progressiva, foi feito progressiva e está arrebentando, ele está quebrando. E com esse tratamento nós conseguimos um resultado fantástico. Recupera esse cabelo. Renovando, revitalizando e hidratando esse fio. Exatamente. Olha, a Edilza, uma cliente sua, ela está aqui, ela serviu como modelo também. Ela reclama do cabelo dela, que é muito fino e tal, e de repente você conseguiu dar mais brilho, movimento para o cabelo. Dei brilho, movimento. Ela ficou encantada com a textura, porque ela falou: meu Deus, eu nunca vi esse cabelo assim tão volumoso, né? Porque o cabelo dela é aquele cabelo bem fininho, cabelo sem volume. E esse tratamento, ele serve para texturizar o fio, reduzir excesso de volume e dar volume para aqueles cabelos que estão muito ralinho, muito sensível, muito sensibilizado por química. Então, ele é um tratamento específico, é o único tratamento para cuidar de cabelos tingidos, cabelos quimicamente processado e cuidar também da escova progressiva, porque a maioria dos cabelos hoje a cliente faz uma escova, outra, e aí chega uma hora ela não tem mais nada para fazer, ela entra em desespero. Então esse tratamento, ele veio para inovar esse cabelo, renovando esse fio, trazendo de volta brilho, a textura, a vitalidade desse cabelo. Exatamente. Bom, e a escova reparadora também, né, que você faz aqui, que é um sucesso. Essa escova reparadora é maravilhosa, porque além de baixar o volume
dos cabelos, e ela é anti-frizz, ela trata, ela hidrata também o cabelo, e a durabilidade é maravilhosa, porque vai de 60 a 90 dias. Então a cliente fica muito satisfeita com os resultados, porque fica fácil dela secar, dela cuidar, manter o seu cabelo em casa. E então tem sido um resultado fantástico, João. Exatamente. Olha, e a Silvera, além desses tratamentos todos, cuidar dessas mulheres bonitas, maravilhosas, ela também atende os rapazes também, o Alberto também, você acabou de cortar o cabelo dele, muito bacana, né? É, eu cortei o cabelo do Alberto, ele chegou aqui com costeleta, com a nuca diferente, e eu dei um resultado melhor para ele. Ficou porque ótimo. Eu alonguei a nuca dele, aí a gente trabalha em cima do visagismo, né, trazendo uma inovação para esse cliente. Olha, além de todos esses tratamentos e dos cortes, né, para homens, mulheres, a Silvera também tem uma grande tradição em penteados, né, para casamentos, formaturas. Hoje, inclusive, a Lu serviu de modelo, você fez uma trança linda, né? É, a trança é uma tendência, né? E eu já penteio há muitos anos, né? Então a gente sempre inovando e trazendo as novidades. Olha, agora eu vou falar com a Silvana, que ela tem muitas novidades para contar para a gente. Vamos lá. Silvana Santos, filha do Arnobe da Silvera, herdou esse dom artístico. Ela é hair stylist, visagista, super competente, além de linda desse jeito, e ela é a própria modelo. Olha só o cabelo dela, que lindo. Eu sempre pergunto, que eu nunca sei qual é o verdadeiro, qual é o aplique, né? Hoje você está com aplique, eu não acreditei, achei que fossem cabelos verdadeiros. Pois é, João, agora mais uma novidade nessa área de alongamento. Agora estou com uma técnica nova, uma técnica que, na verdade, ela foi desenvolvida porque todas as técnicas que eu já conheci, que eu trabalhava, em algum momento eu achava que falhava, perdia um pouco de qualidade, perdia um pouco de textura do fio na hora da retirada, na hora da colocada, e achava que tracionava, prejudicava o cabelo. E aí foi desenvolvida essa técnica que eu, assim, abracei. Ela não prejudica nada do cabelo. Eu coloquei até no meu cabelo, pra, no caso da volume, o cabelo ele já é comprido, mas eu dei para dar volume, para encher. Porque eu tenho um pouquinho de cabelo, e aí eu queria dar uma enchida, né? Aí você faz uns cachos e aparece, né? Quem não tem pouco cabelo, você faz cacho, fica pouquinho, né? Mas aí quando você tá com bastante cabelo... Olha, é imperceptível, assim, eu tô de perto aqui, tô olhando, mexendo, imperceptível. É. E ela me mostrou o detalhe na raiz, não é aquele cabelo que fica grudado na raiz, não. Ele fica solto, né? Não tem esse perigo de... Tem gente que reclama de dor de cabeça e tal, nesse caso não tem problema nenhum, né? Olha, o que eu mais gostei foi isso, porque ele não traciona o couro cabeludo, porque eu vejo técnicas que tracionam a pessoa... É, com o uso contínuo dessa técnica, acaba ficando com buracos na cabeça, com alopecia areata localizada. E eu acho que a ideia não é essa, né? Sempre manter a qualidade, a saúde do fio, bonito, ou longo, ou para encher, ou para fazer design de mecha, com o alongamento, que isso pode ser feito também. Mas a ideia principal é a saúde mesmo, né? Exatamente. E o resultado é esse aqui. Cara, linda como a Silvana. Aliás, Silvana, eu queria que você me contasse, eu estou vendo umas meninas lindas aqui. Que história é essa de mechas tridimensionais? É, pois é. Agora tendência. É nova tendência. Quando eu fui no último congresso lá da JOSÉ Coiffeur em Madrid, eu vi essa tendência. E agora chegou o Brasil com força total, que são os mechas 3D. São as tridimensionais. Lindas, né? Dão mais brilho, né, para o cabelo. A ideia é dar esse charme, essa elegância de não ficar aquela... É, na verdade, essa mecha tridimensional é a ombre highlight, que significa sombreado. Ela nada mais é do que a californiana de uma maneira repaginada.
A gente deu uma renovada nessa técnica. Então ela faz um sombreado de raiz ponta. Então você vai usando vários tons do mais escuro da raiz, aí um tom intermediário e um tom mais claro. Dá um nuance, abre o rosto, rejuvenesce e assim dá um toque super elegante. E a Bruna também tá linda. É outra tendência também? Cabelos avermelhados? É, outra tendência. É, no caso, o vermelho dela, nós demos uma iluminada com design de mechas. Então foi feito uma... O fundo estava escuro, a gente iluminou, a gente usou tons mixados, próprio assim, para a tonalidade de pele dela, que combine com a pele dela, porque o visagismo tem isso, né? Você harmonizar o cabelo com tanto o formato de rosto, como a tonalidade de pele, e isso é muito importante. Eu foco muito isso quando faço um design de mecha, quando faço um trabalho de coloração, de qualquer tipo de serviço, eu sempre priorizo isso, até maquiagem. Agora nós temos feito muita maquiagem também, começa os eventos... Formaturas. As formaturas, casamentos, é. Casamento, Maia, né? Maia é o meio das noivas, né? Exatamente. Então é uma... Eu tenho feito muita maquiagem, tô tudo com visagismo, de acordo com a tonalidade de pele e com o formato de rosto. Voltando, reforçando o que a Silvana falou, o visagismo é esse conjunto aí. Você harmoniza, né, o corte com o formato de rosto, com o estilo da pessoa. Muito interessante. Bom, Silvana, parabéns. As meninas estão lindas. Olha, Silvana vive se atualizando. Esteve em Madrid recentemente, participando aí de congressos importantes e trazendo novas técnicas que vocês tiveram a oportunidade de ver um pouquinho aqui hoje no programa JOSÉ. Silvana, parabéns. Obrigada, João.